Hoje, vamos explorar os passadiços e fragas do São Simão. Localizados na região centro, este local oferece paisagens deslumbrantes, atividades emocionantes e uma experiência inesquecível para os amantes da natureza. Além de caminhar pelos passadiços, os visitantes podem desfrutar de diversas atividades no local, como escalada, rapel, natação, observação da natureza. Subscreve o nosso canal e conheça mais de Portugal.